Se quer uma truta, eu prefiro salmão. Se quer uma casa, eu exijo um hotel. Se você me der um flat, quero mesmo uma mansão. Se me der um rato ao sal, quero camundongo ao mel. Se me der um camundongo, me sirvo de um ratão. Fazer nada. Diga a sua maneira. Quando eu choro, na verdade é gargalhada. Sobre isso eu não posso fazer nada. Gargalhada!